Nessa noite está sendo dado início à celebração da primavera, cujo amanhã, 22 de setembro, festejamos, celebra-se mais uma vez a chegada da estação das flores, a primavera, o reflorescer da natureza em sua exuberância, deixando para trás o frio, quase deixando, vamos chegar lá. E ao pensar nos pássaros sobre o sol acolhedor, sempre foi um motivo de júbilo e alegria, inspirando poemas, pintores, músicos e musicistas e outros artistas desse extravasar de contentamento, gratidão e louvor ao Criador, tanto daqui como do resto do mundo. Nos vem à mente manifestações poético-musicais evocativas da primavera, como, por exemplo, o Concerto para a Órgão e Orquestra Opus e o Rochinol de Händel, a primavera do ciclo As Estações de Heinrich, a canção da primavera de Schubert, a e a primeira canção dos símbolos dos amores do poeta, no maravilhoso direito de maio, mês da primavera, no centro norte, de Robert Schumann, entre tantos outros, Igor Stravinsky, Paganos, no âmbito de nossa música popular brasileira, também merece ser lembrado, Igor Stravinsky, com o seu balé, A Sagração da Primavera, qual evoca rituais pagãos. No âmbito da nossa música cristã popular brasileira, temos também belos exemplos como Marcha de Anjo, Vê, Se Estão Voltando as Flores, de Paulo Soledade, Primavera de Timbaia e Primavera do Rio, do compositor Brainha. Mas em todas as composições sobre o tema, nada há de mais da primavera, incluso no ciclo das quatro estações. Música coreográfica, cuja partitura o compositor deixou grafado o poema Primeiro Barril, descrito pela obra que iremos ouvir ao final deste curso. Senhoras e senhores, o programa de hoje assim sai estruturado. A primeira e última peça na parte central, uma obra de barro para violino solo. Antes e depois dos dois blocos, com o órgão solo, cada bloco três peças. A sequência de peças sempre alternará em tom maiores e menores. Nós queremos, nesta noite, agradecer mais uma vez à Igreja Mão de Jesus dos Perdões, também ao musical Jesus, ao Frei Alexandre Magno, por exemplo, Silva Fábio, também ao Frei Paulo Dor, e o apoio da Universidade Federal do Paraná, do FPL, da Associação Brasileira de Ordenistas, e a todos os senhores e senhoras presentes, e principalmente ao nosso violinista, o senhor Aloysio Schmidt, e Eugênio Gal, cujo os seus currículos estão no programa que os senhores e senhoras receberam no início deste evento. Antes de iniciarmos o nosso concerto, queremos acolher as palavras para que também faça a colheita da primavera e de todos nós, Frei Alexandre Magno. Por favor, Frei. Uma salva de palmas. A todos e a todas, é sempre uma alegria, né, estarmos juntos, sobretudo para louvar a criação de Deus. Nesse momento tão importante, você que pediu água? As festas de São Pedro e as festas. Pergunta se ele é preto. Não é esse. Não.
que o tempo de água de todos, água de torneira. É um projeto que o nosso sonho, hoje já temos um passo significativo, é água de torneira. Da torneira, temos. Nós temos dois. Água comum, água. Perfeito. Sem ser gelada, água natural. Natural. Da vida. Por isso é muito importante. Cada um de vocês pudesse dar uma contribuição, anunciando os amigos, e também dando o nosso próprio contato, daqui a pouquinho vai correr uma lista. Então, quem ainda não deu o telefone, o WhatsApp, para que nós possamos dar a divulgação da totalidade das apresentações que acontecerão daqui no ano. São previstos ao menos 6 apresentações. A próxima vai ser no dia 11 de outubro, que será apresentada Canções de Marinho. Então vai ser, a gente vai dar essa informação. Para isso, é preciso que nós possamos divulgar a qualidade dessas apresentações para todas as pessoas, para que realmente a gente possa ter aqui um espaço repleto. Muito obrigado. Paz e a primeira peça que ouviremos é de Wolfgang Pablo Mozart, Sonata de Igreja em Ré Maior, 69. Mozart escreveu um total de 17 sonatas de igreja ou sonatas para epístola entre 1772 e 1780. Outras fontes afirmam que a presente sonata já pode ter sido composta em 1767. Portanto, quando o compositor era então de 11 anos, a sonata de igreja deve seu título ao fato de terem sido compostas por serem tocadas nos ofícios da Catedral de Salzburg, entre a leitura da Epístola e a leitura do Evangelho. O arcebispo local havia promulgado um decreto estabelecendo que a missa não deveria passar de 45 minutos. Por essa razão, eram dessas breves, 3 a 6 minutos de duração. Todas as obras foram elaboradas em tons maiores, mantendo um intenso senso dramático para cumprir sua importante missão litúrgica como elemento de introdução à liturgia da palavra, uma ideia de passagem da sombra para a luz. Senhoras e senhores, um excelente espetáculo a todos nós.
quarto, largo, e esticado, e quinto, alegre.
vai despertar, clama-nos a voz, obra que vá anteriormente composto como parte da cantata de 140, baseada no hino de mesmo nome, pertencente ao imário protestante. O hino evoca a parábola das dez virgens, cinco prudentes e cinco tolos, descrita em Mateus, capítulo 25, versículo de 1 a 13. A alegoria remete à segunda vinda do Messias ao mundo, em 1748. Aproveitou dessa e outras partes, decantadas, retrabalhando-as para o órgão na forma de prelúdios corais.
Inúmeros manuscritos perderam-se em incêndios na Segunda Guerra Mundial e outra parte encontra-se em poder de sua família. Compôs belas obras para órgãos, como é o caso dessa meditação sobre o conhecimento.
já anuncia na voz grave o tema da fuga. A fuga, a quatro vozes, desenvolve-se numa trama polirrítmica até o grande final, bem ao gosto de Deus. Thank you.
para logo no início do século XX. É talvez a composição
naturalizado norte-americano, fez a presente transcrição para a
lado da madeira, um cesto em mim maior para que eu me enriqueça, aqui substituído pelo óleo. O primeiro dos quatro conselhos chamados, as quatro estações, a primavera, que é uma melodia em tom maior, alegre, assim como o outono, sendo que o inverno e o verão são em tom menor e com um toque grave. Aproveita o violino em todo o seu espectro, desde as notas graves até as agudas, com razoável dificuldade técnica para obras compostas há 300 anos, o que mostra que Vivaldi foi um grande conhecedor do violino e provavelmente grande violinista. Os concertos do ciclo se baseiam em quatro sonetos. E embora estejam parecidas como o canto dos pássaros, a ventania, a chuva do telhado, dança e até a embriaguez, são melodias muito incisivas, assim como os sonetos não deixam sobrando um só verso, uma só sílaba. Ao ouvir, poderia dizer como se disse de Mozart, nenhuma nota nem acrescentar. As quatro estações são das obras mais conhecidas e apreciadas de toda a música ocidental. Vamos ouvir a primeira delas, a primavera em maior, inspirada neste soneto, assim traduzido. Chegada é a primavera e festejando, assalto os pássaros com a alegre e as fontes, ao expirar dos zéfiros, com um doce murmúrio, correm entrando. Vem, um temporal, cobrindo o ar com um negro manto. E relâmpagos e trovões, eleitos a anunciar. Logo que eles se calam, os passarinhos tornam de novo ao sonoro. Então sobe florido e aventurado, ao cravo murmúrio das folhas e plantas do
Thank you.